Oi, gente, vocês viram aí mais cedo, né? Eu fiz a caminhada, acabei de chegar, agora é 8 e pouquinha. E agora eu vou colocar um feijão de molho, vou mostrar um pouco do meu dia, que eu vou dar uma organizada na casa e eu vou levar vocês junto comigo, já que vocês gostam de ver eu trabalhando, né, gente? Organizando a casa. Não vai ser uma faxina detalhada hoje vai ser só uma organização e eu vou mostrar tudo para vocês. Nossa, gente, vocês já acreditam que já é 11h30? Eu cheguei, como vocês viram, eu fui postar vídeo aqui pra vocês, tá? Se vocês não viram ainda, faxina no meu quarto. E fui fazer outras coisinhas, igual vocês viram aí, arrumar a cama, limpar o chão. E já é 11h30. Eu vou colocar o feijão pra cozinhar aqui. Vou mostrar fazendo o almoço pra vocês. É um almoço bem simples. E vamos aí, né? Depois do almoço eu termino. Feijão aqui, gente. Eu tô cozinhando 1 quilo de feijão, tá? E depois eu vou separar para congelar. Ficou de molho umas 3 horinhas mais ou menos, desde a hora que eu cheguei, né, da caminhada. Eu vou colocar folha de louro que eu deixo sempre no congelador
Peraí, gente, que vocês estão bem perto da chaleira. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, tô fervendo água pra colocar água quente no feijão pra acelerar, que senão demora muito pegar pressão aquela panela ali. E ela é ótima, gente. Ótima mesmo essa panela. Porém, ela demora a pegar pressão. Então, eu gosto de colocar água quente, que daí pega rapidinho. Pronto, gente. A água já ferveu. Vou colocar água quente aqui e vou completar. Porque essa chaleira é só 1 litro de água. E vai um pouco mais de 1 litro aqui. Deixa eu pegar mais um pouco aqui. E, gente, tem costume de cozinhar o feijão, só o feijão, depois eu tempero. Mas eu sei que tem gente que tempera antes, né? E depois cozinha. Vou colocar 8 minutos. Vai ser o suficiente para cozinhar esse feijão. Gente, eu tava tirando todos os feijãozinhos que tava boiando, ó. Ficou só os grão inteiro, porque eu escolhi o feijão, mas tava uns feijão boiando. Vocês já viram, já, falando que feijão quando boia assim é porque o bichinho já comeu a massa de dentro do feijão? Ai, que nojo, né? Mas eu lavei bem lavadinho, deixei de molho, e agora eu tirei esses feijãozinho e vou tampar. Uma mão só fica difícil, né? E já vou temperar um frango que tá aqui, um filézinho de frango. Vou mostrar pra vocês o que, que eu vou colocar no filé de frango. Prontinho. Agora ela vai pegar pressão aqui e desligar sozinha. Gente, peguei minha tapuera aqui, muito chique. E vou temperar esses filézinhos. Tem 4 filézinhos. Peguei um limão. Gente, vocês gostam de vídeo cozinhando? Comenta aqui quem gosta. Que eu gosto de fazer esses vídeos assim, fazendo comida. É uma comida bem simples, arroz, feijão, filé de frango e salada. Mas se vocês gostarem, sempre eu posso estar fazendo. Gente, desculpa se tiver barulho de carro, ônibus passando na rua. É que eu moro bem perto da rua. Minha casa é no alto. E vem tudo barulho da rua aqui. E tá na saída de escola, então esse horário é bem movimentada a rua. Vocês também têm toque? De toda hora lavar a mão? Eu tenho. Não pode ver a mão suja aqui. Suja não, né? Tava de limão. Mas eu tenho toque toda hora. Quando eu tô cozinhando, eu lavo a mão. Eu deixo sempre alho assim. Acho que esse alho vai dar pra fazer o almoço de hoje. E amanhã eu vou ter que picar mais. Vou colocar mais ou menos essa quantidade, que eu gosto da comida com bastante alho. E vou colocar páprica defumada. Lemon pepper, eu vou abrir aqui, porque tá tudo no fundo. Vou cutucar aqui com a faca, pra sair tudo lá do fundo e ficar soltinho de novo. Enquanto eu esperava a água ferver, eu lavei a louça que tava ali na pia, que era só um pouquinho de louça. E outra coisa que eu também tenho toque, eu não consigo cozinhar com a pia suja. Dá uma agonia, né? Colocar aqui orégano. Vocês perceberam que eu coloco orégano em tudo, né?
Esse sal aqui é um sal temperado com ervas. Eu vou colocar um pouco de sal aqui. Tá bom, porque depois eu vou colocar molho inglês também, tem sal, né? E uma pimentinha. Vou deixar esse frango no tempero aqui e vou ir buscar a Jasmine na escola. E na hora que eu voltar, eu termino de fazer o meu almoço. Já tá na hora, eu vou ir correndo lá. Fazer um arroz agora aqui, gente. Um arrozinho. Que eu já tô com muita fome. Gente, meu alho tava queimando ali, vocês nem me avisaram, né? O alho do arroz. Mas tudo bem, não vai amargar não. Agora eu vou colocar o frango aqui. Eu decidi colocar um pedacinho de calabresa também no feijão. Decidi de última hora. Peguei um pedacinho bem pequenininho de calabresa ali. E aqui no frango eu coloquei também salsinha desidratada que eu não mostrei pra vocês. Esse tempero aqui que é o limão, né? O caldinho do limão e o tempero. Gente, o frango já tá bom. Daria pra comer assim, mas eu vou colocar um pouquinho de molho inglês. Vou colocar aqui cebola e duas pimenta de cheiro, pimenta cambuci, né? Agora eu vou esperar um pouquinho até murchar um pouco essa cebola e essa pimenta. Vou colocar umas folhinhas de manjericão também. Ó, gente, o almocinho ficou assim. Deixa eu vir pra cá pra fazer a capa. O franguinho, arroz, saladinha e o feijãozinho. Tudo simples, mas tá uma delícia.
Bom, gente, aqui na cozinha eu lavei a louça. Não mostrei pra vocês porque eu já mostrei várias vezes lavando louça, né? Tá tudo ajeitado por aqui. Esse aqui é o feijão que eu vou congelar. Tá esfriando. E o chão da cozinha, eu vou ir num lugar mais claro pra falar com vocês. O chão da cozinha eu não vou limpar agora, porque eu quero dar muito um banho na Lola, na minha cachorrinha. Então agora eu vou dar um banho na Lola e depois também vou tomar o meu banho. Então vou mostrar um pouquinho pra vocês ela molhada aí, que ela fica bem feinha molhada. Gente, parece um ratinho. Ela tá precisando de tomar um banho. Olha lá. Tá dormindo, sem vergonha. Eu vou dar um banho nela, que ela tá precisando. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir, de comentar e de se inscrever aqui no canal.